Ah, resolvi copiar esse vídeo porque ele é muito importante. O cara fala Rafael, o cara se chama Rafael. Preste bem atenção no que ele vai falar. E o jornalista da Globo, filho da puta, corrompido, impede o cara, pede a entrevista e depois vai embora, deixa o cara de braço cruzado como um palhaço. O desprezo desse rapaz com ele é terrível. Esse cara, ele tem que acordar. Ele vai embora, vocês vão ver. Ele começa a falar de um assunto que não tem nada a ver. Ele tá defendendo a Globo e vai embora e deixa o cara aqui, ó. Aí eu resolvi copiar porque eu acho um absurdo. Eles vão tirar essa entrevista do circuito. Então eu resolvi piratar integral mesmo. Vocês ouvem o que o cara vai falar, assim. Eu tô meio tremido que eu tô segurando a câmera em pé, é meio difícil. Mas o importante é o cara. Ouçam bem. Desabafo. Hoje é dia 2 de abril. E aqui, 14 horas e 12 minutos. Você partir. Olha, na verdade, eu acho o BBB um programa de péssima qualidade, um programa num nível cultural baixíssimo. Você não gosta de assistir? Eu não consigo assistir um minuto daquele programa. O que o senhor gosta de assistir? Olha, o que o senhor gosta de ver? A única coisa para mim que presta naquele programa, na Rede Globo, é o Jornal Nacional, porque BBB, novela, programa da Regina Casé, são programas de baixa qualidade. Por isso que o povo brasileiro está na situação que está, porque aceitam programas de nível cultural baixíssimo. Eu fico impressionado com o que o senhor disse. O senhor não assiste também, o senhor tem esse televisão, mas o senhor não assiste a televisão, o senhor não assiste o canal, porque é uma democracia que a gente tem que chamar. É bom que isso seja assim chamado, porque também não dá para culpar a janela pela vista, né? Tá uma babaca. A vista está lá, a janela é diferente. Pessoal, sabe para que serve esse tipo de programa? Para destruir a sua família, o seu filho ficar assistindo pornografia, sua filha ficar assistindo traição e aprender desde cedo. Aqui, faz igual ele falou na entrevista, pega e desliga, troca de canal, ele não falou isso? Vai fazer uma coisa que é crescente na sua vida, e não que atrase, nós estamos aqui para melhorar e não para piorar. Tá vendo só? Tá ali, ó. Dei minha opinião. E eles foram embora, não deixaram falar mais. Eu ia falar do Pedro Bial, que tem um nível cultural excelente, apresentando um programa de nível cultural péssimo. É por isso que o povo está assim, aceita qualquer porcaria, aceita qualquer coisa que a política faz. Tá aí, ó. Olha lá, foram embora lá. Terrível, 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 terrível. Sim, por isso que eu pirateei tudo. Vou guardar isso aqui, porque... É, o Brasil precisa acordar, povo. O povo acorda, povo. Fica aí dormindo, não.